atenção, tá aí a parte do Talk Chaba aí, ó. Ele faz graça na internet, vídeos curtos, nonsense. Só não ganhou dinheiro até agora, mas quem se importa com isso, né? Afinal, nessa vida isso tudo precisasse de graça, 100% da galera era da igreja do R.R. Soares. Essa piada é horrível. Enfim, recebo com prazer aqui o Eduardo Decaro, Voz das Ruas. Como é que vai, Eduardo? Tudo bom, cara? Beleza, tudo bem. Como é que bem. Tá, bicho? Tá tudo ótimo por enquanto, né? Você é de qual signo? Eu sou peixe. Peixe pisciniano é um cara geralmente relaxadão, que não liga muito pras paradas e tal. Não ligo nada, não ligo pra essas coisas, não. Essas coisas, o quê, mais ou menos? Estudo, tá ligado? Estudo? É, eu não sou muito estudar, não. Como assim, cara? Eu reprovei já. Quantas vezes? Duas vezes no mesmo ano. É mesmo? Exatamente, duas vezes no mesmo ano, em duas escolas diferentes. Qual seria o adjetivo, então, que você classificaria pra... É burro, muito. Nem tanto, cara. Einstein era assim. Mas tu não inventou nada como ele, né? Quem? Como assim? Que? Tipo Einstein, né? Não, nunca inventei nada, não. Mas eles eram assim, o George Shaw também aprovou muitas mas vezes. Mas acho a probabilidade de ser um Einstein é pequena, né? Dependendo Einstein... do que for. Pois é, o Einstein nunca reprovou uma escola pública, né? Mas deixa eu entender uma coisa, você tá fazendo vídeos e, tipo, hoje, cada vez mais, por causa dos arquivos móveis, a galera tem que perceber, tipo, uma parada pequena, porque ninguém tem muita paciência pra esperar a parada pra rir, né? É. Então essa foi a estratégia que você usou pra fazer as paradas mais, tipo, pro WhatsApp? Foi, eu faço pro Instagram. Pro Instagram? Aham, foi. Mas também dá pra compartilhar do mesmo jeito, né? Tem uma galera compartilhando no WhatsApp os vídeos lá. Então vamos colocar um pra galera conhecer teu trabalho? Pode botar aí. Coloca aí um do vídeo do DK. Bicho, eu tô rachando muito. Ah, berro. Por que você acha que as pessoas são forçadas assim ainda, cara? Hã? Por que você acha que as pessoas são forçadas desse jeito? Como, tipo eu? Não, eu tô falando no riso aí do vídeo. Ah, porque todos os meus amigos são assim, entendeu? Quando piada, ninguém ri, aí tem que ser assim, forçado. Ninguém ri assim, livre espontânea vontade. Mas forçado. Tu já parou pra pensar que ninguém ri sozinho? Dificilmente já. A pessoa ri sozinho. Quando já. Tá vendo um filme, se aquela mesma cena for vista, né, tu sozinho e acompanhado, é uma reação diferente. É, eu percebi isso, eu percebi que ninguém ri sozinho, mas quando fazer um show, que show tem várias pessoas, eu também percebi que ninguém ri em conjunto. Coloca mais um vídeo aqui do DK. Mas tem um problema, cara. Primeiro que tava no Calhau, que é um lugar aqui, né? Que o motorista nem espera que tenha alguém pegando o ônibus. E o outro é que tu ficou sentado. Como é que tu vai querer que o cara... É porque tinha que gravar, né? E gravar em pé dá trabalho. Eu imagino. Aí tem que ser sentado. Qual desses vídeos teve mais visualização, compartilhamento? Rapaz, tem um que teve 10 mil visualizações. 10 mil. Foi, tipo, não na minha página. Em outras páginas teve um que teve 200. Sem impulsionamento. Como assim? Sem pagar pra não, ficar. Não, sem pagar. Teve em páginas que repostam, teve 200 mil visualizações. 200 mil. Loucura, bicho. É, e você ganhou o que com isso? Nada. Pegou gente? Ficou melhor no Tinder? Não, nada. Não é mesmo? Nada, sou bebê, pô. Tu é bebê? Sou bebê. Sério mesmo? É mesmo. Quer que resolva o problema? Chama uma galera ali que... Ai, depende. Foi esses caras aí... A gente chama uma galera boa aí pra resolver essa questão. Então vamos à última tentativa. Atenção, meninas. Esse rapazinho fofinho. Mas você é um magro gordo. É, porque posso me levantar pra mostrar? Por favor, desfile aí pra nós. Aqui eu sou magro, né? Mas ele levanta a barriga, eu fico gordo. Eu queria ser assim, cara. Eu tenho uma vontade de ser magro e gordo ao mesmo tempo, sabe? É muito estranho isso daí. Foi uma cinta que tu usou, meu pai de codó, às vezes. Eu acho que eu sou o restante de uma macumba, tá ligado? Não diga isso, sapo porque mal. Você pode, entendeu? Ter um sapo na sua barriga a partir desse pensamento. Não reclame do Tereco. Vamos colocar mais um vídeo do DK. Onde é que eu tô? Será que eu estou na lagoinha? Será que eu estou em algum campo desastroso? Ai, ai, bicho. Onde é que as pessoas podem ver mais obras? É no meu Instagram. Sensacionais. É no Instagram, @dkz3in, DKzinho. Mas por que esse apelido? É DK por causa que, tipo assim, eu morava num apartamento, né, lá em casa.
Aí ninguém sabia meu nome, eu tinha uma camisa do King Kong. Aí, sabe como é que é criança, né? Fica provocando, provocando. Eu ficava com raiva quando me chamavam de DK. Até que um dia eu tive que aceitar, aí DK até hoje. DK, eu vou fazer um desafio pra você. Não tava no script, mas você vai me ajudar a ser jurado de um cantor que tá vindo aqui atrás de uma oportunidade. Você vai ser o meu Carlinhos Brown, pode ser? Pode ser. Então fica aí sentado aí, que depois do intervalo tem um calouro pra eu e o DK né, fazer a parada, entendeu? Segura aí que tem mais Talk Chapa.